Certo. Tá? Aqui é a massinha aberta. Aí, aqui agora, eu vou fazer a parte do recheio, tá? Sim. Que também é simples. Eu uso 3 ovinhos. O ovo eu não me importo muito com o tamanho dele, não. Eu pego se tiver do grande, do médio. Ih, Beto, isso é uma sujeira. Então não tem medida certa. Não, não. Eu faço 3 ovos. Só não posso ser de codorna, né? Daí não dá certo. Olha, aí eu dou uma batidinha nele. Isso aí tem um ponto. Não, é só, é ligeiramente batido, não precisa fazer neve, não. Entendi. Tá? Aí okay, eu vou acrescentar. Aqui. Acrescento 1 copinho de leite. Não mais que isso. Coloco o meu alinho poró. Quer uma colher aqui? Aqui tem essa. Olha, já mistura agora? Já mistura agora. Aí agora coloco 4 okay. colheres aqui de queijo ralado. Eu não gosto de usar aquele de saquinho. Sim. Peço para ralar na hora o parmesão, que acho que fica bem mais gostoso. Mais saboroso, com certeza. Ah, muito mais. E agora, por último, eu coloco aqui... uma colherzinha de fermento. Ah, como eu já tô sabendo. Já decorou a receita, né? Eu coloco uma bem generosa, tá? Sim. Uma colherzinha bem cheia. Agora eu só dou uma homogeneizada, Beto. Olha, Beto, tá prontinho, tá? Olha que coisa muito fácil. Aí agora aqui... é só pegar e despejar. Isso. Você vê que ele cobre todo o fundo. Sim. Interessante, porque ele é bem líquido. É, ele é bem líquido e fica... por isso que fica aquele creme quando fica pronto. Fica quando bom, fica, né? Pronto, fica creme. Então, e agora tá pronto? Tá prontinho. Agora é muito só simples. Levar ao forno. Só levar ao forno. E quantos minutos de forno? Olha, 25 minutos a meia hora, depende do forno. Eu uso mais ou menos uma temperatura de uns 200, tá? Bem bonito. Então vamos levar ao forno. Vamos lá. Aí... então, 30 minutos de forno. Está pronto? Está pronto. Agora então, tá vamos pronto. Lá. Vamos lá. Tirar. Beto. Aí. Pronto. Agora sim. Agora sim. Agora vamos... tá bem douradinho, assim não tem que ficar. Tá. Então, agora nós vamos experimentar o quiche. O quiche era de mim, né? Vai lá, Beto, vai fundo. Tá bom? Dá pra entrar debaixo da mesa? Quer experimentar também? Bom, vou experimentar bem, se bem que eu sou suspeita, né? Não, eu também. Eu pedi pra fazer porque já é uma delícia. Vamos lá, você já comeu, né, Beto? Ficou bom, realmente, sim. É muito bom e muito fácil de fazer. É só pegar a receita e fazer em casa, não é? Sim, pode trocar os ingredientes, tirar o alho poró, colocar abobrinha, faz do jeito que quiser. Então tá certo. Então, para vocês que estiveram conosco até agora, muito obrigado pela audiência e até a semana que vem. Obrigado pela presença. Imagina, Beto. E até o próximo programa. Um beijo, tchau.